E aí, pessoal, beleza com vocês? Tranquilo? Esse vídeo aqui vai ser o primeiro de muitos, né? Apesar que é muito difícil manter conteúdo no canal, que muita gente aí não se inscreve, muita gente não acompanha, mas a maioria do meu público vem aqui, resolve o problema e vai embora. Às vezes não dá um like, não se inscreve no canal, não procura acompanhar para ajudar. Eu faço um trabalho gratuito, não tenho nenhuma ajuda de custo para isso. É, tudo tem custo, infelizmente, né, com essa crise aí. Mas esse vídeo aqui vai ser o primeiro de muitos ensinando coisas básicas, coisas que às vezes você tem um sistema aí e não sabe muita coisa que tem nele, não sabe algumas utilidades, alguns macetes. Então esse vídeo aqui vai ser o primeiro. Vai ser a série aí Aprendendo, tá? É, que é o que esse canal faz, né? Ensinar muita coisa aí gratuitamente para vocês. É, eu vou estar até deixando na descrição um link, caso alguém queira fazer alguma doação de 50 centavos, R$ 1, já ajuda para manter o canal, para manter o equipamento, para poder estar trazendo conteúdo aí para as pessoas, não se sentirem tão inútil e nem terem até mesmo que pagar para aprender ou para fazer alguma besteira. E eu aceito sugestões, cara, caso vocês queiram, tá? Eu quero aprender a fazer isso no sistema, eu quero, aí eu posso até fazer um vídeo aí explicando o pouco que eu sei aí para vocês, beleza? Já que eu trabalho na área já faz um bom tempo. Então vamos lá, esse primeiro vídeo aqui da série Aprendendo vai ser sobre captura de tela. Às vezes você está fazendo um trabalho, assistindo um vídeo, tô dando exemplo do vídeo porque tem um vídeo pausado aí, como vocês viram, essa cena aí magnífica, né? Do Superman, Superman carregando não, né? Puxando aí um navio aí, né? Então, eu quero fazer uma captura de tela dessa imagem aí. Beleza? A forma mais prática, já embutida no seu Windows 10, né? Porque hoje em dia a gente tem que, eu acho que a gente tem que evoluir, tá? Tem o 98, teve o Windows 2000, teve o Windows XP, teve o Windows 7, que tinha até gente que insiste, né? Hoje não existe mais suporte, mas muita gente já tá realmente no Windows 10. Então, como é que você vai fazer isso? Você vem aqui tá já um vídeo, né? Na verdade é um filme, né? Pausado, tá? Eu tive que baixar esse vídeo aqui, lembrando que eu sou contra negócio de pirataria, contra negócio de baixar. Nesse vídeo eu não tô ensinando a baixar vídeo, nem pirataria, nem nada. Tô usando como exemplo esse filme que eu baixei, tá? Para vocês aprenderem a fazer isso. Então tá aqui pausado, às vezes tá assistindo um vídeo, tá assistindo um filme, tá assistindo algum seriado, algum comentário e quer capturar aquela imagem que tá ali ou quer capturar várias para fazer algum trabalho, alguma coisa assim. E aí você precisa capturar essa imagem com qualidade. Você pausou o vídeo no lugar que você quer, você vem aqui, ó, no botão de notificações, né, onde aparecem as notificações. Tá? Isso aqui geralmente vai estar se recolhido. Você expande e você vai achar essa opção aqui, ó, capturar tela. Você vai clicar nela, aí simplesmente a tela vai dar uma congelada. Você vai selecionar o que você quer, tá? Quando deu a tela deu a congelada, você selecionou o que deu, que vai aparecer essa janela. Você clica aqui, vai abrir um software padrão aí do sistema. Já, né, captura e esboço. Aqui você pode fazer anotações, riscos, marcações ou até cortar a imagem, tudo aqui já no aplicativo. E aqui você faz clicando aqui, você vai fazer uma nova captura. Mas aqui a ideia é salvar. Então você vai clicar aqui em salvar como. Ele já vai abrir algumas coisas salvas, né? Já tem ela aqui, por exemplo, que eu já fiz um teste. Você vai botar o nome que você quer. Vai salvar já com uma qualidade boa, salvar. Pronto, tá salva lá na pasta de imagem. Então essa é a forma mais prática de você fazer uma captura de tela de qualquer coisa que você quer, do seu navegador, de um vídeo, do YouTube, de qualquer coisa.
você usa esse sistema aí, beleza? Então esse é um vídeo básico para pessoas básicas, para pessoas que não sabem quase nada. Você que é ninja, esse vídeo não é para você, tá? Não me critiquem por estar ensinando uma coisa tão simples, mas realmente tem muita gente no mundo que precisa aprender ainda, por mais que nós estejamos num século bem mais avançado. Beleza? Então um abraço para vocês, dá um like se gostou aí da iniciativa aí, dá um apoio se quiser aí nos comentários, tem um link de apoio, beleza? Um abraço para vocês e até mais!